Nós temos que cuidar, irmã, do social. Aqui a Palmeira, ó, a raiz foi para tudo quanto é lado, ó. Conjugal, não estava devendo marido, social, financeira, emocional, espiritual. Ó, a Palmeira, é bíblico isso aqui. Ela cresceu para todas as áreas. É isso que não faz ela perecer, que faz ela ficar firme e não perecer. Porque se ela for tombar, olha aqui, ó, ela tem estrutura para cá, a estruturada para lá. Glória a Deus. Todas as Aleluia, áreas de Jesus. estruturada, Aleluia, está Jesus. cobrindo tudo. Eita, Deus. Não tem Aleluia. nada em aberto. Você tá pondo as brechas. Irmã, eu nem sei se você está entendendo o que eu quis passar para vocês aqui hoje. Então é essa daqui que eu encerro a vida social. Faça alguma coisa pela sociedade. Não precisa falar da palavra de Deus. Às vezes você tem acesso com o prefeito que o outro não tem, o menos favorecido. Não precisa fazer obra social. Você sabe que uma pessoa precisa de cesta básica? Corra atrás. Se você tem condição de ir, irmã, quem está precisando, quem está necessitando, ele nunca vai atrás pedir. Você tem que fazer por ele. Você sabe que tem uma pessoa que está com dificuldade para aposentar? Ajuda o idoso a se aposentar. Ajuda numa consulta, como a Lianai tem feito. Ajuda a pessoa a conseguir um acesso a um exame, a um medicamento. Isso é obra social. Porque às vezes, irmã, como eu digo, nós em casa está tudo bem, a vida conjugal, espiritual, tudo legal. Você abre a geladeira, parece um shopping. As coisas de dentro vêm encontrar com a gente assim. Como que não ficou bem assim, uai? Depois é tomando bolo, cafeirando, um monte de coisa, porque é tudo guloseima, tudo trembão que tem. Um dia eu falei para Deus, Elianai, ali não é Benese. Eu disse, Deus, me faz eu lembrar aqui. Falei o nome da irmã, quando eu estiver comendo um trembão. Você acredita, irmã, que teve um dia que eu estava lá chupando uma melancia tão gostosa, alegria, comer melancia. Ai, que tal de melancia gostosa! E Deus falou para mim o nome da melancia, é Maria. Ele falou, Maria, a melancia. Eita, Deus é mesmo. Aí disse que eu contei uma taia de melancia para Maria, que Deus falou. Então, irmã, aprenda a dividir o que você tem. Você acredita aqui, para me encerrar, que tem gente guardando a roupa no guarda-roupa quando fica magra? Isso é mente pobre. Guardando roupa para engordar? Você acredita? Aí para engordar, vou usar essa roupa aqui. Não, irmã. Creia que Deus vai te dar. Deus é maravilhoso. Tá vendo esse terno bonito aqui hoje? Fala, mano, meu Benete, tá desse jeito aí. O que que é isso? Isso vai acontecer lá, Jesus? Você vai estar roubando? Aqui, ó. Ah, eu falo que ela é a gerente da Framboyant, empresária da Framboyant. Ela é uma das compradoras da Framboyant, mulher dinâmica, viu, irmã? Eu falo da gente porque a gente também é exemplo. A gente trabalha para fora e dá conta da casa dela. Um dia alguém crespou comigo. Eu disse: se você não dá conta de trabalhar para fora, cuidar da sua casa vira um chiqueiro, não ficaram bravos comigo. Mas eu sou assim, irmã. Essas verdades você não tem medo de falar, não. Pode me levar até para cadeia, pois eu vou falar a verdade. Eu falei: então não vai trabalhar. Porque você tem que conciliar as coisas. Sua casa não pode virar um lixão de Rondonópolis. E você trabalhando bonita, não. Todo mundo deu ser linda lá na loja. E sua casa criando bicho? Então eu acho bonita a mulher que ela sabe conciliar as coisas, equilibrada. Ela trabalha, mas você vai na casa dela, dá gosto. Ela é uma mulher equilibrada em tudo. Viu, irmã? A casa dela é cheirosa, ela sabe administrar. Então eu falo da gente por conta disso. A Fabiana tá aqui, ó, menina novinha. Mas o marido dela não deixa ela trabalhar pra fora. Só que ela cuida dos deveres dela, irmã. Você vai na casa dela sempre arrumada e ela fala pra mim: olha, você vê o que ele gosta também. Ela fala.